Fala pessoal, tudo tranquilo? Tudo na paz? Eu espero que sim, eu sou o Renato Nerdola, aquele que não te enrola, trazendo mais um vídeo aqui do canal do Orochi 2, tutorial de como beber água. Não faço ideia, mas vindo do Orochi a gente pode esperar qualquer coisa, né? Eu não vou enrolar muito, a gente já vai pro vídeo porque o vídeo tem 10 minutos e pro vídeo não ficar muito grande, que eu tô ligado que vocês não assistem, né, quando fica muito grande. Então, vamos pular aqui grande parte da introdução e se eu tiver que falar alguma coisa eu vou falar no final. Deixa eu colocar o meu fone para que a gente possa assistir. Só peço pra você deixar o like, tá? Se você já puder, desde agora. Eu sei, ah, Renato, quer que eu dê o like sem nem ter visto o vídeo? Mas se você gosta de Orochinho, eu te aconselho a dar logo o like, porque se é do Orochinho, eu tenho certeza que vem vídeo de qualidade aí, certo? Deixa o like, se inscreve no canal e vamos lá assistir em 3, 2, 1 e foi. Agora eu vou fazer um meme, hein, rapaziada. Vamos lá, meme. Ufa, que bom que minha filha não assiste Orochinho na Twitch. Eu. Quem gostou, quem gostou, que quem gostou faz barulho, hein? Storm deu 5 reais, rei das mitadas. Ó, para, acabou a graça. Queria falar pra você que tô aqui com a minha namorada no shopping tomando sorvete assistindo sua live. Bom, eu ia dar um gemidão bem alto aqui, mas pra quê também, né? Qual a graça, qual o propósito? Qual a graça? Vai fazer, quer ver? O próximo de graça, e nem sentido. Você tá vendo o bagulho provavelmente sem fone, né? Porque vocês estão vendo em... Falei. Eu falei. Eu finalmente busquei água. Se você tava sem fone. Eu tomei Monster hoje. Eu tive que pegar a F pra você. Que era a única água gelada que tinha na geladeira. Vamos lá, eu vou beber água aqui, pessoal. Ops, me sujei. Ai, me sujei todo. Ops. Olha como eu sujei toda a minha peita do Flamengo aqui de água. Ai, como pode eu não saber nem beber? Molhou o manto. Que droga. Talvez eu deveria ver um tutorial como beber água da forma correta. Do tutorial do Robert Valdo. Ah, não bota fé, mano. O que vocês acharam aí dessa introdução aí? Dessa introdução pro conteúdo. Gostaram? Criativo, né? Criativo. Quem sabe, né? Quem sabe faz ao vivo, né? Ah, que é aquilo, cara? 34 visualizações. Não sei nem como que isso aqui chegou até mim. Só tava aberto aqui. Provavelmente algum amigo meu me mandou e eu abri. Tamo de fone, otário. Bom, gemi à toa, né? Minha mãe tá puta agora. explica pra sua mãe aí. Tá, vamos ver o tutorial do Robert Valdo de como beber água. Pessoal, bem-vindo aí ao canal do Robert Val. Robert Val que já tem uma voz imponente, né? Oh. Já devia ser o dublador. Voz de... Pessoal, de quem fala cavalo. Inseto no copo dele. Inseto. Ao canal do inseto. Robert Val, tutorial do Robert Val, tá? Aqui, hoje, eu vou ensinar pra você como que você toma água corretamente. Corretamente. Porque, por incrível que pareça... Fala, Robert Val. Tem muita gente que não sabe como tomar água nesse copo aqui, principalmente pra sentir... É o verdadeiro sabor da água. Porque... Ele tá falando sério? Ele tá eu zoando. Acho que ele tá falando sério. Nem fudendo que é meu pai, disse o Jimin Peitudo no chat. Uma coisa é você pegar água daqui, e uma coisa é você pegar água da aqui onde? Do filtro. Ah, é, são duas coisas. Essa água aqui, ela é potável. Paninho de vaca. Ela já isso é o verdadeiro potável. Aesthetic. É. Isso aqui vai morrer, será, no futuro? Não vai ter mais casa assim? Porque os jovens vão ter só, tipo, quadro do Robert Pattinson espalhado pela casa. eu comprei. O problema é como que... Só pôster de Pulp Fiction, pôster de filme cult, mandala, cortina de hippie, só essas coisas. Não vai ter mais roupinha de galão de vaca. Mandala é o quê, hein? Tô ligado, não. Não é só apertar aqui, não, tem... O verdadeiro sabor da água tem um jeito diferente de você fazer. Então, o que eu recomendo, que eu aprendi, é você pegar um copo de medida. Cada vez que você for tomar água, é um copo aqui. Você pode colocar 200 ml, porque se tomar demais também, você vai expelir rápido. Ah, será que é por isso que eu mijo tanto? Tá, eu vou lá pegar um copo de medida, então. Eu vou fazer as coisas do jeito certo, eles me perdoam. Tá, peguei aqui, ó. Eu não tinha um igual dele, mas eu tinha esse aqui, ó. E tem também a medida em ml aí, ó. Bonitinho, né? Vocês gostaram? Você é de fazer metanfetamina. A diferença da água da torneira e a água do filtro, viu, pessoal? Você aí que mora em São Paulo, quando você tomar água do filtro, você vai sentir falta daquele gostinho de fezes que tinha na sua água, mas é normal. É o sabor da água. Absorver da maneira correta. Vambora, então, Robert Val. Então o que você vai fazer é o seguinte: você vai deixar o filtro mais aqui nesse tamanho aqui, assim. E eu não tenho filtro em casa. Agora fudeu. Acabou o tutorial? Nessa distância aqui, para o que cair embaixo. Tá entendendo? Depois, você vai pegar o copo, vai mirar. Ah, tem que botar e no vai chão. Deixar. Se você medir. Isso, bota o dedo na. Isso, boca, já caiu. Bota o dedo que tu botou vai na. Certinho, tá.
Ela infectou a casa. A cueca. Na natureza. Botou o dedo no saco e botou no... Pior que eu lembro de fazer isso algumas vezes na infância, né? Eu botar o copo no chão e tentar acertar com o bebedouro. Por que que as pessoas fazem isso? Como se estivesse correndo no meio da natureza. Hoje em dia o caboclo chega, que? Aperta aqui. O caboclo? Por isso que não faz o... Não sei, deu R$5. Orochi, minha amiga de trabalho e eu estamos numa vibe bem estranha. Ela é casada e acho que damos muito certo. O que eu faço? O que você faz, eu não sei. Mas eu vou me retirar desse assunto porque eu não quero morrer junto com o talarico. Então, o que eu recomendo? Você vai pegar e vai ligar o filtro de água, ó, ó. Ó lá, quem manja, manja, né? Quem foi Albert Einstein? Ó lá. Ah, tinha errado, hein? Tô com vontade de mijar, hein? Eu vou me mijar em live, rapaziada. Mas que bom que eu faço live de fralda agora. Pera aí que... nesse caso... Encheu muito, né, Roberval? Vai jogar água fora, não nesse vai? Nesse caso, passou dos 200... aí, agora... 200 ml. Tá até gaguejando, igual anime. Quase 350, meu Deus. Mas pra não despertar. Ele pegou um medidor de tudo, tem todos os alimentos ali. Ele foi no de arroz pra medir. Isso aí eu vou ter que. Pode crer. Ele bebeu pra arrumar. Olha a vaca de batom. E geme, gosta de uma água, né? Olha só, água do orgasmo. Tá. Deixa eu encher o meu aqui. 200 ml eu vou encher. Porque eu vou fazer o bagulho do jeito certo. Aí, rapaziada. Vai ter um orgasmo ml, também? 200, ó. 200. Aqui, ó. 200. Pé. 200. Pé. Agora ficou menos. Agora tem menos. Nesse vídeo pela terceira vez que deu problema, que eu não tô aguentando mais tomar água. Mas... Coitado do Roberval, mano. Ô, rapaziada, se inscreve aí no tutorial do Roberval, rapaziada. Vamos escrever, cara, vamos escrever. Ele se esforça pra fazer o conteúdo dele. Ele bebeu água 3 vezes. Geralmente é isso aqui, ó. 200 ml. Como ele conseguiu falhar, com todo respeito, como ele conseguiu falhar ao gravar o tutorial de como beber água? 250. O cara fala em beatbox. Assim já tá... Você vai ver que o gosto da água você é vai bem ver melhor. Fica que o bem gosto da água. Você tá fazendo aí a sua dieta, a sua hidratação. Dieta da água. Tá? Então, toda vez que for pro água, o segredo é isso aqui. Pra ter uma pele boa, bonita. Coloca, pode... Minha água tá igual sempre, hein, Roberval? Não queria descredibilizar o senhor, mas... Mas eu também não botei no chão, né, pra encher. Vou ter que fazer de novo. Ótimo, ótimo. Caiu 90% fora do copo. Olha lá o tanto que eu consegui encher, ó. Foi quase 200 ml. 150. Mas depois o Babidi lambe o chão, né? Coitado do Babidi. Babidi, daqui a pouco vai aparecer pra pedir socorro. Gosto. Eu não sei o que o Roberval fez aqui, mas muda. Eu não sei se esse trajeto que a água faz no ar, né? Porque o ar existe, ele tá aqui, né? A gente não vê, mas ele tá aqui. Olha, eu tô ó, gemido do final. Olha, vocês conseguem sentir o ar aí também, ó? Ah, tem que gemer igual o Roberval. Isso, porra, tô falando. Pra tem que gemer, né? Pra funcionar, tem que gemer. Vamos ver outros tutoriais do Roberval, mas depois que eu mijar, né? Porque eu não sei o que acontece com a minha bexiga, que ela já tá colocando essa água que eu tomei pra fora. Procure um médico. De água. Procure um médico. Talvez eu tenha intolerância à água. Eu sempre achei meio mesquinho da rapaziada que tem intolerância à lactose, intolerância à glúten, porque, tipo, você tem que ser muito cuzão pra não tolerar lactose nem glúten, que são dois bagulho de boa, tá ligado? Mas eu acho que eu tô com intolerância à água agora. Ah, alguém deu um donate falando de mijo. Orochi, quando for mijar, a próxima vez coloca a música do Jung Lixo, o Orochi é viado. Peguei, hein? Pô, ele é bem doidinho. Como enganar um cachorro da forma correta. Olha lá, pra vocês que têm dificuldade em enganar cachorro, pra vocês que são mais burros que um cachorro, aprende com o Roberval aí. Tô aqui com o meu cachorro. Pessoal, Joninha, R$5. Vou nem ler isso, Joninhas. Busque ajuda. Tá, olha que gracinha que é. Esse aqui era pra ser um fila, mas acabou nascendo um pedaço de um cachorrinho meio vira-lata. Um pedaço de vira-lata. Eu vou fazer um negócio aqui. Porra, ele finge que despreza o cachorro, mas bota coleirinha, né? Dá banhinho. Olha lá, compra palitinho do cachorro. Você vê o tamanho que é a educação desse cachorro? Sente-se. Sente-se. Não é pra você comer enquanto eu não falar pra você comer isso aqui. Controla. Controla. Cachorro, gente boa. Você se controla. Cachorro, gente boa. Pensa em coisa ruim. Pensa em acidente de motocicleta com anão. Espera. Com anão. Não vou falar a palavra mal. Roberval transando, pensa em anão acidentado na rua. Aê, boniteza. Ah, gostoso. Pode comer. Chama. Eu não duvido nada. Ele ia chamar de maconheiro. Pode comer, seu.
Seu macho. Nossa, não posso dar essa pala no YouTube. Pronto, mas o que eu quero falar pra vocês hoje é como. Pensa você na saída do Monarca. Mano, isso é maravilhoso. Ela tá tendo que tomar um comprimidinho aqui, porque foi pra roça e aí acabou dando uns funcos. Meteu no pelo. O dia inteiro, né? Tentando. Ela só no pelo futebol lá, clube, Roberval. Respeita. Então, o que eu tô fazendo é o seguinte: ela morre de medo disso aqui. Tá entendendo? Ela morre de medo. Vai batizar a bebida do cachorro. Caralho. Olha só, olha o medo. Já quer tentar esvaziar, tá vendo? Pelo futebol clube. Ela morre de medo. Então, o que, que nós temos que fazer? Nós temos que colocar aqui, escondido, porque cachorro é muito bom. Só que esse é pouco, tem hora. Caralho, vai ser três. O cara adotou um cachorro pra ficar enganando ele. Comprou, põe, né? Aqui, comprou, certo? Achando que era um fila. Pedaço de miolo. E o segredo é você fingir que tem mais coisa pra dar. Quer dizer, na verdade, vai dar mesmo, né? Pra ela comer rápido. Porque senão, se der só um, ela vai ficar apreciando o negócio. Hoje eu vou ensinar meu cachorro a comer chave. Então você dá esse e já fica assim. Come. Ó, tem que trabalhar na ansiedade do cachorro. Você dá um pedaço de pão e você já fica segurando o outro pra ele engolir aquele rápido. Isso aqui é psicologia de cachorro. Isso é foda, isso. Sabotou o pão da piranha, ó. O título desse vídeo devia ser Sabotando o Pão da Piranha. Já tá mais 18. Come o pão. Ela já tá vendo, né? Sabotei o pão dessa cadela. Mas não vai dar certo. Você vai estragar meu vídeo? Ih, saiu de mentiroso, hein, Roberto? Olha lá, o verdadeiro rei da mentira. Você vai estragar mesmo o meu vídeo. Eu que sabotei o pão daquela cadela. Eu que sabotei o miolo de pão daquela cadela. Come, tome, é pro seu bem. Vai, rei das fic. Agora ferrou. agora ferrou. Solange. Isso aí por mentiroso. Era a minha dele. Única maneira de dar o remédio. De dar o cu. Passei vergonha, acabou o vídeo. Passei foi vergonha. Olha aí, ó. Olha o Anachinho, tá assistindo BG's aí, ó. Cara, esse Roberval é maravilhoso. Roberval é maravilhoso, né? Já tem outro vídeo dele, eu vou já gravar e ative as notificações que daqui a pouco vai estar pintando aí pra você assistir a parte 2 do Roberval Orochinho reagindo. Obrigado a você que assistiu até agora. É isso aí, nós nos vemos daqui a pouco. Um beijo no cérebro e um abraço forte por trás.